Franguinho Saúde, lanchonete e restaurante. Venha almoçar com a gente. Servimos diariamente almoço executivo com cardápio variado. Temos também pizzas e salgados e o nosso tradicional franguinho a passarinho com todos os complementos. E você não vai resistir às nossas sobremesas deliciosas. Franguinho Saúde, lanchonete e restaurante. Edifício Center Park, no centro de Guarapari. Disque entrega 3362-1852 ou 99995-3003.